Bom dia a todas e todos. Vamos iniciar mais um Colóquio Giorgio Agamben, Interfaces e Entrecruzamentos do Pensamento Crítico Contemporâneo. Hoje é o segundo dia e ontem a gente teve apresentações de trabalho pela manhã e pela tarde. Tivemos uma abertura na parte da noite muito importante, com a fala do professor Castor, do professor Ricardo Timm e do professor Esse Salvetti, que foi muito interessante, né, com várias perspectivas, tanto em relação ao Agamben como interlocuções com outros autores, inclusive, né, da arte contemporânea, e nomes interessantes de ver. Então, está tudo gravado. Quem quiser depois acessar esse conteúdo vai estar... Eu acho que vai estar no canal do IHU, certo, Márcia? No YouTube da Filosofia. Tá, vai estar disponível no YouTube da Filosofia. Também eu queria ressaltar aqui, lembrar que existe uma proposta de publicação desse evento, que ainda não tem um formato definido, mas que a organização, né, que no nome da Márcia, do William, de outras pessoas estão pensando, o professor também Castor, estão pensando qual o formato ainda vai ser, mas que os pesquisadores que quiserem, né, depois do evento, disponibilizar os seus textos, acho que seria muito importante. E vamos para mais um dia, né, de debates, de discussões, de ricas interlocuções. Hoje a gente vai contar com uma mesa que tem uma interface sobre filosofia e psicanálise. Os participantes dessa mesa vai ser João de Barros. O professor João de Barros pode vir. E o professor Diogo César Nunes da Silva. E o professor Marco César Ishi. Obrigada. Podem vir compor a mesa. Então, vamos começar a apresentação com o professor João de Barros. Tudo bem? O título da apresentação dele é Antecedentes da Exceção, Notas sobre o Golpe de Estado e o Racismo de Estado em Foucault. O professor, ele é professor do Ciclo Comum de Estudos de Filosofia do PPGICAL da UNILA, é doutor em Filosofia, com a tese Cuidado de Si, a Filosofia Crítica, e já participou como coeditor da revista Controvérsia durante o período de junho, de 2006 a 2007, e atua principalmente nos seguintes temas: biopolítica e Michel Foucault, e colonialidade do ser e do saber na descolonialidade epistêmica. Bem-vindo. Obrigada. Bom dia a todos e a todas. Agradeço pela apresentação, a presença do colega aqui. No primeiro momento, quero dizer que é uma felicidade estar aqui novamente, de volta ao UNILA, revendo pessoas queridas e que tive uma oportunidade de compartilhar durante alguns anos da minha vida, né, da presença dessas pessoas. A minha fala, né, eu vou trazer aqui algumas experiências. Vocês me perdoam o resfriado, né, essa mudança de tempo, viagem também, né, uma semana sem dormir direito por conta de uma filhinha pequena também resfriada, então essas consequências. A minha fala eu vou partir de uma breve exposição, né, uma lembrança da teorização do Agamben sobre o estado de exceção, né, fazendo uma relação com a noção de golpe de Estado no curso Segurança, Território e População do Foucault. Okay? Para então falar sobre racismo de Estado, né, e concluindo com duas experiências, né, que eu tento relacionar ou fazer uma análise a partir da categoria racismo de Estado. Uma experiência de um campo de concentração, né, na Alemanha, e um hospital psiquiátrico em Minas Gerais, na cidade de Barbacena. Tá? Tudo isso para exemplificar, né, que tipo de pessoas, ou que conjunto de pessoas, ou que parcelas da população, em algum momento histórico, são populações consideradas matáveis. Tá? Bom, é conhecida, iniciando, né, é conhecida a abordagem do Foucault na aula de 15 de março de 78, no curso Segurança, Território e População, onde ele cita a categoria do golpe de Estado, né, como uma estratégia para a salvação do Estado. Né? Então, a razão de Estado se transforma num golpe de Estado mediante o uso da violência, né, sobre grupos populacionais, né, escolhidos, determinados, né, para serem sacrificados em defesa de outros, né, que não merecem o mesmo tratamento. Tá? Então, essa atuação do golpe de Estado se dá, obviamente, né, prescindindo das leis civis, na própria expressão do Foucault, das leis morais e também das leis naturais. Tá? É uma consideração de que, por um determinado momento, né, a necessidade ela é superior à lei. Né? E justamente por uma questão de necessidade, o golpe de Estado se torna justificável. Tá? Bom, isso, obviamente, tem uma relação muito grande, né, com o estado de exceção em Agamben. Né? No livro O Estado de Exceção, ele aborda justamente o estatuto da necessidade, né, na instauração do estado de exceção. Né? E a análise de Agamben vai apontar justamente essa situação paradoxal, né, em que a necessidade ela é trazida, né, como uma justificativa fundamental, né, para que esse Estado seja instaurado. Tá? Bom, essas reflexões de Agamben são posteriores à reflexão do Foucault sobre o racismo de Estado, né, no curso Em Defesa da Sociedade. Foucault vai falar que existem duas estratégias básicas do racismo de Estado. Né? E nós sabemos que o racismo de Estado está dentro do marco da biopolítica. Né? Ou seja, a biopolítica é o gerenciamento, né, da vida biológica da população. Né? Nós estamos aí em História de Sexualidade de 1. E em Segurança, Território e População, né? Em Defesa da Sociedade, né? Foucault vai inserir a discussão sobre o racismo de Estado dentro do marco da biopolítica, porque uma das estratégias da biopolítica, né, não será somente deixar viver algumas parcelas da população, mas também exercer uma atuação, né, nociva, né, uma ofensiva sobre certos grupos populacionais que são considerados matáveis. Né? Pessoas que podem ser agredidas ou vítimas de violência de forma legítima pelo Estado, porque é justamente essa violência que vai proteger outras parcelas da população, tá? Nesse gerenciamento biopolítico. Okay? Então, nessa estratégia do racismo de Estado, Foucault nomeia duas operações básicas. Tá? Primeiro, a fragmentação do contínuo biológico. Ou seja, a espécie humana é fragmentada, né, de forma que nós tenhamos segmentos, né? Obviamente segmentos melhores e outros piores. E alguns desses segmentos podem sofrer legitimamente a violência, né, por parte do Estado. Então, primeira operação do racismo de Estado, fragmentação do contínuo biológico. Segunda operação do racismo de Estado, oposição binária entre as raças, não é? Então, nós temos, além de uma população fragmentada, tá? Temos também uma situação em que a própria população é disposta, né, de forma que certos grupos são colocados como rivais de outros grupos. Né? E essa situação de oposição binária entre as raças, né, leva justamente ao fortalecimento da compreensão de que a violência que atua sobre um determinado grupo me favorece, me protege, salvaguarda a minha existência dentro da sociedade. E é impressionante como isso, no decorrer do tempo, pode levar a uma naturalização do uso da violência, né? Em que as pessoas não se espantam mais com o fato de que certos grupos sofram dioturnamente com uma dinâmica de violência estatal, né? Sem associar a essa ocorrência, né, uma estratégia legítima em benefício da própria sociedade. Na terminologia do Foucault, a defesa da raça pura contra o perigo oferecido pelas raças impuras. Tá? Lembrando aqui da primeira operação do racismo de Estado, que é essa segmentação do contínuo biológico, né? Então, nós temos aí a segunda operação do racismo de Estado, oposição binária entre as raças. Tá? E agora eu vou passar a uma fase mais de leitura de alguns textos, de alguns trechos aqui do meu texto, sobre as experiências que eu trouxe para compartilhar com vocês, do que nós poderíamos considerar um racismo de Estado. Tá? Uma pessoa que visita o campo de concentração de Dachau, na Alemanha, perto de Munique, tá, tem a oportunidade de levar um livreto publicado em 72, né, que eu quero ler para vocês aqui uma passagem. Tá? Dr. Klaus Schilling, em 1942, atendeu um chamado de Himmler e abriu uma estação experimental de malária no campo de Dachau. Ele esperava descobrir possíveis métodos de imunização contra a malária. Para tanto, em torno de 1.100 prisioneiros foram infectados com a enfermidade. Inicialmente, criminosos foram usados como sujeitos experimentais. Mas depois, italianos, russos e especialmente clérigos poloneses. A pergunta que eu coloco no meu texto é: como que isso é possível? Como que isso é aceito? E a reflexão que eu proponho mais para o final do texto é justamente a compreensão disso através da produção do anormal, utilizando do curso O Poder Psiquiátrico, do Foucault. Tá? E os anormais também. Mas antes, para falar especificamente dessa reflexão dos cursos de Foucault, vou citar outra experiência aqui, retirada do livro Holocausto Brasileiro, que relata a experiência do hospital psiquiátrico chamado, conhecido como Colônia, funcionando na cidade de Barbacena, Minas Gerais. Se chamava Centro Hospitalar Psiquiátrico de Barbacena. Tinha 200 leitos, capacidade de 200 leitos. Mas, em 1961, chegou a ter 5 mil internos. A autora cita no livro, nos alojamentos, leio, nos alojamentos, trapos humanos deitados em camas de trapos. Moscas pousavam em cima dos mortos-vivos. O mau cheiro provocava náuseas. Em outro pavilhão, a surpresa. Capim no lugar de camas. Feno, aliás, usado para encher colchões, abrigar baratas, atrair roedores. Viu muitos doentes esquecidos nos leitos, deixados ali para morrer. A miséria humana escancarada diante de uma máquina. De volta à redação, ela está falando da experiência de um repórter que foi visitar o hospital. De volta à redação, o fotógrafo desabafou. Aquilo não é um acidente, mas um assassinato em massa. Outra fala tirada do livro, outra passagem tirada do livro, do então chefe do Serviço Psiquiátrico da Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, ele menciona, lá existe um psiquiatra para 400 doentes. Os alimentos são jogados em coxos e os doidos avançam para comer. O que acontece no Colônia é uma desumanidade, a crueldade planejada. No hospício, tira-se o caráter humano de uma pessoa e ela deixa de ser gente. A produção do anormal, É permitido andar nu e comer bosta, mas é proibido o protesto, qualquer que seja a sua forma. Eu poderia me estender um pouco mais falando sobre a produção do anormal em Foucault, dentro do contexto da sociedade disciplinar, mas eu prefiro encerrar aqui lançando a questão para nós todos, quais são os anormais hoje na nossa sociedade, sobre os quais nós aceitamos a dinâmica de violência, ou sobre qual é aceita a dinâmica de violência diuturnamente. Quais são os anormais, ou quais são as parcelas da população, que sofrem, talvez, com essa segmentação do contínuo biológico e pelos quais a sociedade nem pergunta mais por que sofrem com tanta violência. Obrigado. Queria agradecer o professor João de Barros pela ótima apresentação e pelos exemplos tão interessantes colocados aqui. Agora a gente vai para Aproximações entre Agamben e a Teoria Crítica e a Psicanálise, do professor Diogo César Nunes da Silva. Você tem meia hora, eu esqueci de falar isso no início, mas depois a gente pode fazer um conjunto de perguntas. Pode ser? Deixar para o final? Ok. Bom dia a todos. Érica, professor João. Gostaria de começar dizendo que eu estou bastante contente com a oportunidade de estar aqui na Unicinos. É a minha primeira vez. Então, agradeço à comissão organizadora, professor Castor, Márcio, William, pela oportunidade, todos os envolvidos. O título da fala, que se chama Aproximações entre Agamben, Teoria Crítica e Psicanálise, eu gostaria de começar por ela, porque ela dá um panorama do que é a pesquisa que eu tenho chamado de pesquisa que vem. É um âmbito geral das reflexões que tem me mobilizado. E eu me dei conta depois que ela apresenta um equívoco importante. Eu gostaria de começar por esse equívoco. porque aproximações entre Agamben, teoria crítica e psicanálise dá a entender que a gente está falando de três instâncias diferentes de pensamento e tudo mais, né? Então, eu vou tomar um pouco carona na fala de ontem do professor Ricardo Timm de Souza, como é que ele diz, apresenta o Agamben como um benjaminiano, né? E essa vem sendo a chave de leitura que eu tenho feito do Agamben, né? A partir do Benjamin. Então, dizer que, tomando como chave de leitura do Agamben o seu vínculo com o pensamento benjaminiano, não faria muito sentido falar em aproximações nem com a psicanálise, já que o pensamento freudiano ele é base da teoria crítica, né? Então, o professor Sérgio Paulo Ronier, no livro Teoria Crítica e Psicanálise, começa falando isso, né? A psicanálise ela é o pensamento freudiano, ele é base do pensamento da teoria crítica, tanto quanto o do Hegel, do Marx, do Nietzsche e tudo mais. Bom, então, feita essa correção, essa pesquisa que vem trabalha com uma espécie, algo como se fosse uma hipótese, né, de trabalho, que seria a seguinte: o trabalho do pensamento crítico e o trabalho de arte, e quando digo arte no sentido mais amplo possível, ancorado ali no conceito de autor e no conceito de poeta no Agamben, eles são trabalhos do luto, né? Em contraposição ao que seria o trabalho alienado, um trabalho melancólico e melancolizante. Então, essa seria eu não vou chamar de hipótese, mas algo como uma hipótese, tá? Bom, e vou fazer uma leitura algo sumária de um rabisco que eu chamei de Lamento à Impotência da Linguagem, a partir de um artigo que o Agamben publicou em 2017, foi traduzido no ano passado, traduzido e publicado no ano passado pelo Vinícius Onesco, na revista Diálogos Mediterrâneos, que toma como ponto de partida e referência essa obra do Tiziano, que se chama O Esfolamento de Marcias, que teria sido o último trabalho, a última pintura do Tiziano. O Agamben se concentra nela para colocar a seguinte questão, né? Essa tela, ela apresenta ela retrata, ela representa a cena do esfolamento de Marcias pelo Apolo. E nessa tela, Tiziano está autorretratado na figura de Midas, né, que é essa figura que a gente vê à direita, com orelhas de burro, observando o sofrimento do Marcias, enquanto ele é esfolado por Apolo. O fio condutor da reflexão do Agamben é dizer que o Tiziano montou essa tela conhecendo a interpretação que o Dante havia dado à história do esfolamento de Marcias na Divina Comédia. Então, o esfolamento de Marcias aparece no Dante como uma metáfora da criação. E a hipótese do Agamben é que o Tiziano traz o esfolamento do Marcias como metáfora da criação para o campo da pintura. Então, originalmente, a história fala da música, o Dante teria posto ela como metáfora da criação poética e o Tiziano levaria ela ao campo das artes visuais, da visualidade. Bom, a história do esfolamento de Marcias que o Agamben conta atravessa um pouco a do Ovídio e a do Diodoro Sículo, que é mais ou menos o seguinte, né? Marcias desafia Apolo a uma competição musical, de modo que ao vencedor caberia o direito de infligir punição ao outro. Após Marcias apresentar-se com a flauta, Apolo acompanha a cítara com um canto, e quando Marcias protesta, objetivando que a disputa era de arte, mas não de voz, Apolo responde que não usou nada mais do que aquilo que o adversário havia feito ao soprar a flauta. Então, na sequência dessa apresentação, o Agamben aciona a política do Aristóteles para falar da inferioridade moral da flauta, pois que impede o uso da palavra, chegando a um tema que é como que central nas suas reflexões, e que no conflito entre o sátiro e Apolo é apresentado como a superioridade do Logos sobre a música instrumental e da racionalidade apolínea sobre o orgiasmo semi-humano do sátiro. Então, um conflito encenado entre o Apolo e Marcias, entre voz e som, ou mais especificamente, entre o canto e o sopro, dá lugar àquele que, para Agamben, concentra o problema tanto da metafísica quanto da política. A passagem do som à voz, ou do ruído à palavra, não é guiada pela necessidade, mas pela contingência. E assim situa aquela que seria a condição do selo do Logos, qual seja a potência. A considerar que a potência é também necessariamente impotência, já que a ausência da impotência, do pode não ou do pode ser que não na potência faria dela uma necessidade, a palavra não se realiza por completo senão mantendo um resíduo, por assim dizer, ou um resto do seu outro negado. Trata-se nesse resto de uma zona obscura e dolorosa, diz Agamben, que Tiziano teria deslocado metaforicamente da pintura como representante da inspiração artística. Assim, o deslocamento metafórico lido por Agamben não é somente da música, no mito, à poesia, no caso de Dante, e desta à pintura, mas também da metafísica e da política às artes. O que Tiziano, autorretratado na tela como Midas, tem diante de si é a representação dessa zona obscura e dolorosa entre o inumano e o humano, entre o animal e o divino. O sopro é como que um pressuposto da voz que esta, superando dialeticamente, transforma e conserva. Apolo, deus do sol e da razão, é por inteiro representado como um humano, a imagem e semelhança, diríamos, do ser do Logos. A superioridade apolínea do Logos, se compreendida como racionalidade, expõe a sua bestialidade na punição dirigida a Marcias, como se o gesto da barbárie fosse da tentativa de dissimular aquilo que, recalcado, retorna como violência projetiva. A bestialidade da própria razão, signo maior do humano, contra a bestialidade corporal e musical do sátiro, meio humano, meio bode, cujo sopro é inferior à voz, ainda que cantada da razão. A superioridade da palavra ou da voz em relação ao ruído ou ao sopro encontraria na violência ao sátiro a expressão não da sua força, mas, ao contrário, da sua fraqueza. O não reconhecimento de que aquilo que a distingue do outro ela encontra em si mesma. Daí haver de recorrer justamente à tortura, signo talvez absoluto da crueldade do que há de contrário à razão, para se afirmar como superior, como se a emergência do diálogo somente pudesse acontecer sob o regime da violência, ou, mais especificamente, sob um regime de recalque desta violência. Marcias é duplo, meio homem, meio animal, e tal contradição a força apolínea não parece capaz de suportar. A duplicidade bestial do sátiro é um espelho demasiado incômodo que a superioridade do Logos deve suprimir, ainda que para isso deva recorrer à mais pura expressão da animalidade. Que seja em relação a tal cena que se põe Tiziano é o que constitui a matéria de análise de Agamben, né? O artista observa algo contemplativo, a animalidade da razão contra a alteridade que a habita, suportada na imagem do outro meio humano. O que Tiziano, ou seja, Midas, tem diante de si é a própria cena da inspiração artística. Isso porque o gesto da criação não se daria de um sobressalto do Logos em relação ao mero som, tampouco de um sopro indiferente ao Logos, mas daquela contradição insuperável a despeito da violência e do recalque, que poderia ser chamada pela expressão impotência. Pois bem, se Tiziano representa a si mesmo como Midas, que ganhou orelhas de burro justamente por não concordar com a superioridade de Apolo, poderíamos supor seus sentimentos em relação ao destino do sátiro. Mas o que é possível observar na tela não é exatamente uma expressão de consternação na face de Midas, mas de atenção, Seu olhar se dirige ao de Marcias, que se lança ao do espectador. Todos, contudo, impotentes diante da cena do esfolamento. O que se passa ali, diz Agamben, não pode ser expresso em palavras. Há palavras, as ditas por Marcias em suplício, que Agamben ressalta como sendo um lamento. E assim o filósofo termina seu texto dizendo que, entre aspas, é a tal lamento, não a música divina, não a palavra humana, que Midas dá ouvidos com suas orelhas de burro. É esse débil, incessante e ilegível lamento que está em questão na última pintura de Tiziano. Há palavras, mas o que se expressa, o que se passa, não pode ser expresso em palavras. Expressão do que em palavras não pode nelas ser expresso é o lamento. Agamben, ao encerrar seu texto, deixa ao leitor uma pista que remete a Benjamin, mais especificamente ao ensaio sobre linguagem geral e linguagem do homem. O lamento, escreveu Benjamin, é a expressão mais indiferenciada, mais impotente da linguagem. Outra pista disposta pelo caminho é a do gesto de Midas representado na tela, a pose saturnina do melancólico, que, curiosamente, sem dar maior detalhes, Agamben chega a associar ao autorretrato de Michelangelo como São Bartolomeu no afresco Juízo Final. A pose saturnina de Midas corresponde à sua ação ou, então, à sua não-ação. Observar a cena da impossibilidade, ouvir o que, na palavra, não tem lugar na palavra. A cabeça sustentada pela palma da mão, que, como Atlas, parece ter o peso de um mundo, com um tronco arqueado para a frente, fazendo encontrar esse cotovelo e joelho, desde Rodin, a posição exemplar do pensador. Ela não difere daquela que, para Benjamin, melhor representa a melancolia barroca, a do anjo da gravura Melancolia de Dürer. Essa imagem. Na gravura, o anjo observa os instrumentos da vida ativa com os quais o renascentista investiga o universo, vendo neles as ruínas do saber e estas como fonte de uma sabedoria misteriosa. Numa contemplação absorta, o melancólico barroco está enlutado pela despersonalização cartesiana, pela desvitalização dos afetos à beira de uma queda num abismo sem fundo. O homem barroco, de Benjamin, está no limiar entre a destruição e a salvação. Cito a professora Maria João Cantinho. Diz, reconhecendo a sua impotência face ao desenrolar dos acontecimentos, o homem barroco adere ao mundo, encontrando-se imerso na ordem da natureza, no turbilhão da sua história, escravo das leis naturais e escravos da temporalidade aniquiladora e irreversível. Ele quer salvar o mundo, ele quer salvar as coisas dos seus destinos trágicos, da destruição total, mas, tal qual Midas, diante do sofrimento de Marcias, é incapaz de fazê-lo, pois é preciso salvar, todavia, o próprio conhecimento da catástrofe do destino. Há algo naquilo que se vê, sejam os objetos de mensuração do mundo, seja a punição do sátiro por Apolo, que se mostra como ruína e que fala sobre o que resiste à própria fala, ou então o que resiste à voz, a mudez. As palavras através das quais conhecemos as coisas, e o mesmo poderíamos dizer sobre as imagens através das quais as coisas se oferecem à visibilidade, pressagiam uma tristeza, diz Benjamin, uma tristeza que emudece. Não é qualquer tristeza que fala Benjamin, seja na sua reflexão sobre a linguagem, seja no trabalho sobre o drama barroco alemão, mas especificamente a do luto. Se as palavras através das quais conhecemos as coisas não são as próprias coisas, e se não é possível conhecê-las senão pelas palavras, todo conhecer atualiza uma incognoscibilidade, uma perda que demanda um luto. Assim, cito Benjamin, aquilo que é triste sente-se conhecido de parte a parte pelo incognoscível. O problema dessa perda é que aquilo que é perdido não pode ser restaurado. Ele não foi perdido desde um passado remoto, mas corresponde à condição linguística do mundo humano. Ou seja, o mundo como horizonte de sentido é instituído pela linguagem. Assim, se trata de uma tristeza pela própria condição humana, uma tristeza que tem na culpa seu afeto estruturante, na medida em que se insiste em encontrar nas coisas os seus significados. Enquanto a linguagem de Deus é uma linguagem nomeadora e criativa, a linguagem humana cumpre estar cindida em relação à linguagem das coisas. Ela conhece somente na medida em que se submete as coisas a uma mudez inelutável. O incomunicável do luto, aquilo que escapa à simbolização mantendo-se como mudez, não há de encontrar tradução resolutiva, pois trata-se sempre de metamorfoses, diz Benjamin. E eu diria, aproximando Freud, trata-se sempre de deslocamentos e de condensações, ou seja, na cadeia significante, sem nunca ter significado. O trabalho de elaboração do luto, que não pretenda simplesmente dar à perda uma nova imagem ou objeto, ou seja, que não atualize a culpa, tomaria a direção contrária, a do encontro com o precário da palavra, com o impossível do significado. Se a pose saturnina do melancólico sinaliza o luto, ela não fala tanto sobre o seu lugar na cena, diante do que seria o tema, mas, sobretudo, da sua posição que sustenta um olhar. O olhar, direcionado ao lamento, direcionado à impotência, não tem em mira a impotência daquilo que vê, mas necessariamente se espelhando nela a sua própria. Pois que a impotência do olhar do anjo da história é o da sua impossibilidade de acordar os mortos. Lembrando as teses sobre o conceito de história. Se o fizesse, poderíamos conjecturar, se o anjo da história sacudisse os ombros dos mortos com suas mãos, talvez, em vez de acordá-los, os petrificasse, como num toque de Midas, e os mortos seriam transformados em ouro, em mercadorias, ou seja, em objetos de fetiche. O que esse olhar barroco, o olhar do artista, tem como alvo é uma opacidade naquilo que se vê, aquilo que Didi Huberman teria chamado de inelutável, aquilo que olha de volta. Nas teses sobre o conceito de história, o Benjamin nos convida a observar a história desde a perspectiva da vinda do Messias, que ele associa à revolução. A potência teológica do materialismo histórico se desfeita a noção de tempo histórico como linearidade, que teria a revolução como fim. Em seu lugar, a perspectiva messiânica permitiria compreender a revolução como meio, como quebra no próprio tempo. Dissociar fim de finalidade seria um modo de desvelar o próprio tempo como potência, já que o tempo como linearidade e causalidade, que teria como alvo a revolução por vir, estaria submetido à necessidade. Da perspectiva da vinda do Messias, ou seja, da perspectiva da revolução, o passado e o próprio mundo se mostram como ruína. No aforismo final de Mínima Moralia, Adorno nos diz, descreve o que seria como que a tarefa do pensamento crítico. Ele diz, cabe construir perspectivas em que o mundo se ponha, aleado, com suas fissuras e fendas amostras, tal como alguma vez se exporá, indigente e desfigurado à luz messiânica. Em A Ideia de Juízo Final, Agamben parece dar um passo radical em direção à definição do que seria o trabalho do pensamento, alcançando o seu ponto de culminância, a crítica sobre a linguagem. Outro modo de dizer que uma crítica deve ser necessariamente autocrítica, ou tomar como fim, alvo, a si mesma, seu próprio meio. Qualquer juízo na linguagem sugere proceder de outro lugar ou instância que não a própria linguagem. O juízo final é aquele que a linguagem faz sobre a própria linguagem. Cito Agamben. O poder da linguagem deve voltar-se contra a própria linguagem. O olho deve ver seu ponto cego. Colhendo tais indicações, talvez seja possível lançar uma leitura sobre o motivo de Agamben ter associado o autorretrato de Tiziano como Midas ao autorretrato de Michelangelo como São Bartolomeu no afresco Juízo Final. Esse é o afresco e o detalhe específico de São Bartolomeu. Michelangelo também está autorretratado neste caso, como São Bartolomeu, ao lado do Messias, né, que, sendo católico, retorna, segurando a sua própria pele. Se a luz messiânica, o fim é o meio, e o mundo está indigente e desfigurado com suas fendas à mostra, se no juízo final o olho deve ver seu ponto cego, o artista, então, põe a si mesmo como matéria de representação, mas um si mesmo cindido no corpo de um outro, entre a santidade e a animalidade, entre a salvação e a destruição. É este entre que, sob a luz messiânica, aparece como um resto, um hiato que une e separa potência e impotência. Ele aparece sem imagem possível, pois trata-se do ponto cego do olho que se volta sobre si mesmo. Somente pode aparecer no instante de perigo, como um lampejo, como um rastro. O lamento de Marcias, que no artigo de Agamben aparece traduzido por que me esfolas, poderia encontrar outras palavras. Há uma outra tradução para o lamento de Marcias que pergunta: por que me arrancas a mim mesmo? Não é um suplício ou um pedido de clemência, portanto, o que representa o lamento. Ele fala sobre sua própria cisão, sobre o que não tem palavra na palavra, ou o que permanece cego ao olhar que busca o seu próprio olho. Isso porque a cisão do sujeito é, para Agamben, a que reside na contradição insuperável da voz em relação ao ruído, ou, no caso específico de Apolo e Marcias, entre o logos e o sopro. Ele está cindido pela potência que, não podendo deixar de ser impotência, o habita como ambivalência e descentramento. Se a inspiração do artista reside na sua própria divisão enquanto sujeito, é porque o que é seu é experimentado como resto, ou como limite de si em relação a um si mesmo que escapa, entre o próprio e o impróprio. Dizendo de outro modo, é porque o gesto da criação é o de se apropriar da sua impropriedade. De uma íntima impropriedade é a relação que o humano tem com a linguagem. Ser do Logos não é, todavia, o seu senhor. Como Benjamin insistiu, para o homem a linguagem não é um meio para um fim, mas condição, cerne, sem relação com uma finalidade exterior ou causal. Na linguagem, o humano somente pode conhecer o mundo por ela. Sem nomear os objetos, não há sequer objetos. Mas o nome pelo qual invoca a presença das coisas não é o nome próprio das coisas. E assim, toda nomeação atualiza uma mudez, um vazio de sentido, de luto impossível. Esse vazio, vazio de um próprio, sendo no lamento a impotência da linguagem, contém quase que apenas o suspiro sensível, diz o Benjamin. Em quase apenas um suspiro sensível, trata-se de um silêncio que resiste ao significado. Não qualquer silenciar, não um não dizer que, na ausência de som, comunica algo, mas uma suspensão do próprio significar. Ou, de modo mais direto, um silêncio, suspiro sensível que não comunica e que expõe o vazio inelutável que subjaz na palavra, a própria incomunicabilidade. Que o suspiro seja, pois, um sopro, então devemos lembrar a resposta de Apolo ao lamento de Marcias, dizendo que não usou nada mais do que aquilo que o adversário havia usado para soprar a flauta. Pois que foi um sopro o gesto de criação do homem por Deus. Depois de nomear e assim criar o mundo, Deus insuflou no homem o sopro, diz Benjamin, que é ao mesmo tempo vida, espírito e linguagem. Desde a sua criação, então, o homem tem com as coisas do mundo uma relação imaterial cujo símbolo é o som. Ao contrário das demais coisas do mundo, o homem não tem nome próprio, ou seja, ele não é efeito de uma nomeação criadora, mas antes de um sopro. E assim sendo, poderíamos perguntar se não é a tal imaterialidade, cujo símbolo é o som, que a violência polínea se dirige. O sopro / som da música de Marcias, não indo encontrar lugar na palavra, sinaliza a abertura da palavra à sua ausência de significado, a presença divina no humano, que é, ao mesmo tempo, um abandono. Fadado a viver na linguagem, o homem está destinado a significar sem encontrar significado. A crueldade de Apolo se dirigiria, então, não ao traço animal do sátiro, que seria incapaz de suportar em si mesmo, mas, ao contrário, ao seu caráter demasiado humano. Assim, a cena da inspiração artística seria a da linguagem que volta seu poder sobre a própria linguagem. É a cisão no próprio logos, o ponto cego que, no meio, visa o juízo final. O que o artista contempla como ruína é o conhecimento desta tragédia que ele pretende, pelo olhar, salvar. O tema da última obra de Tiziano é, como sugere Agamben, a própria criação artística, a relação do artista com a inspiração, então representada pelo autorretrato de Tiziano como Midas, que observa e busca ouvir atentamente o lamento de Marcias. Em questão não está propriamente o lugar dos personagens, mas suas posições e gestos representados. O representável, contudo, aquilo que escapa à representação, é aquilo que tais posições e gestos sustentam e sugerem. É o olhar. O alvo do olhar é o lamento, e o lamento é a palavra pela qual se chama a presença daquilo que somente se presentifica mediante a sua ausência, o inelutável de uma perda, a mudez no nome, a precariedade da significação, o puro sopro que penetra sorrateiramente a voz lhe dando corpo. Som, palavra e visibilidade se deslocam em metáforas incessantes, e por isso o olhar, que não se confunde com o mero ver, é a metáfora exemplar da relação do artista com a inspiração. Todavia, tanto quanto o olhar, o seu alvo é irrepresentável, o que, pressuposto em um aparecer, não aparece. O alvo do olhar é o seu ponto cego, a sua impossibilidade. Se o artista aparece na obra em uma pose saturnina, ou melhor, saturniana, é porque aquilo que ele quer salvar é o que ele tem ao mesmo tempo diante de si e em si mesmo, a inspiração, ou seja, o dobrar-se sobre si mesmo da linguagem. Deste modo, a inspiração artística não é a redenção e seu objetivo não é salvar a si mesmo, mas, ao contrário, em flagelo, oferecer-se em sacrifício. Trata-se de uma salvação impossível se aquilo que se quer salvar é justamente o impossível. Outro modo de dizer que o artista é aquele que leva às últimas consequências o trabalho do pensamento, que, como juízo final, diz Agamben, virá no fim dos tempos. O fim do tempo, que nas teses de Benjamin é o fim, a interrupção no meio da história, e que no aforismo final de Adorno é a revelação das fissuras e fendas do mundo, em Agamben é o movimento de cisão no meio da linguagem. Se não é a redenção que busca o pensamento, se não é salvar uma integridade ou uma aparência pela própria aparência, ou seja, se não é salvar a potência da sua impotência, para apaziguar na culpa significante e significado, então este movimento vai radicalmente de encontro ao que seria uma terapêutica. Sua função não é a de reparar uma catástrofe, não é a de fetichizar os mortos, não é a de docilizar o trauma. Se o trabalho do pensamento é como um trabalho de luto, sua elaboração é sempre incompleta, pois há de se haver com o irreparável. E é sobre ele que fala a voz impossível do lamento. Bom, meu texto se encerrou aqui, eu tenho 1 minuto. 20 segundos, então faço uma síntese do que eu quis dizer. Eu acho que pode estender um pouco mais, né, considerando que a gente está com muito tempo dentro da mesa. Então, posso seguir o texto, então? Então pode seguir mais uns 10 minutos. Tá. E a partir daqui, talvez seja um momento mais ousado da comunicação, porque eu tentei aproximar o gesto saturniano do melancólico ao gesto, à posição inicial do jogo da capoeira. Bom, neste sentido, deve dizer algo, a menos à guisa de nota, que pela palavra lamento seja possível nomear o canto de abertura de uma capoeira. No lamento, o grande momento trágico da capoeira, não há jogo. O mestre realiza uma espécie de prece, dando lugar a uma outra voz que, a miúde, rememora o passado cativo. Depois da ladainha, é cantado o refrão ou o corrido e, então, os corpos se põem a jogar. Mas antes, enquanto a voz do mestre dá suporte ao lamento, o gesto corporal do capoeirista não é outro que o de uma atenção, de uma contemplação absorta, como quem dá ouvidos a uma sabedoria misteriosa. No centro da roda, o capoeirista aguarda o momento da ação, com seu tórax arqueado, o cotovelo em direção ao joelho. Cumpre observar que o lamento e a ladainha digam respeito a uma capoeira muito específica, a Angola. O que distingue, via de regra, a capoeira Angola das demais é a sua melancolia, ancorada não somente no lamento da abertura, mas, sobretudo, no ritmo e no toque dos instrumentos. A cadência lenta e arrastada do toque é como que uma continuação pela música do próprio lamento. O passado, que não passa da escravidão, se desloca do canto ao toque e do toque ao gesto. Ele é incorporado, transformado em gesto, e não superado. A partir do momento em que cessa a ladainha e começa o jogo, todo o gesto do angoleiro é de um levante. Se o corpo assumir novamente a pose de um arco, não será mais para contemplar e meditar sobre aquele saber, mas para combater. Uma pequena ironia satírica, por assim dizer, dos cantos na capoeira reside no fato de que, não raro, se utilizem onomatopeias, e uma muito específica deve chamar a atenção, o zum-zum. Nem palavra, nem puro sopro, nem voz, nem mero ruído, o zum-zum-zum tem sentido lá onde o logos é impotente. No uso comum, o zum-zum se diz quando há confusão, quando há desentendidos, quando a superioridade do diálogo não é capaz de reparar os conflitos. Pois é o conflito ele mesmo que, irreparável, toma lugar num som que é, ao mesmo tempo, o aparecer do sopro e da voz. Não é possível apaziguar pelo significado, pela racionalidade, a bestialidade da escravidão. Na capoeira Angola, cuja abertura é a ladainha, ou seja, o trabalho do luto, o que se tem é um processo interminável de elaboração, de encontro não apaziguador com o irreparável. Obrigado. Bem, eu queria ressaltar um trabalho muito interessante do professor, muito denso, cheio de interlocuções, o que revela realmente a potência desse evento, né? Porque mostra um Agamben plural, possível de diálogos com várias setores. Muitas vezes as pessoas me falavam, ah, o problema, alguns colegas que estudam, né, a área da psicanálise, falavam, ah, eu não vejo interlocução do Agamben com a perspectiva da psicanálise. E aqui a gente vê duas perspectivas que dialogam com o pensamento do Agamben na perspectiva da psicanálise, né? Tanto na perspectiva política, né, que traz exemplos interessantíssimos, como, né, uma perspectiva que eu poderia dizer que envolve arte, linguagem e uma série de textos do Agamben que são relegados a um lugar de esquecimento, né, porque fica uma centralidade, claro, o Homo Sacer é uma coletânea muito importante, mas existe sim uma interlocução com literatura, com psicanálise, com arte que o Agamben traz, que é muito potente e nos permite pensar outras possibilidades também para a filosofia, né, para a pesquisa. E eu estou muito feliz porque eu nem sei se eu estou à altura da mesa que foi tão potente, tão assim reflexiva. Teria também a apresentação de outra pessoa que eu acredito que não está aqui, o professor Marcos Richer. Eu acredito que ele não conseguiu chegar. Então, agora a gente tem essa mesa iria até meio-dia, né? Como não tem uma apresentação, nós temos bastante tempo para o debate e eu abro aqui para os colegas, para que eles coloquem suas questões, né? Digam que achou, façam comentários, enfim. A Márcia vai levar o microfone. O Joel... Posso perguntar também? Também. Ah, eu achei que você estava se propondo. A Márcia vai começar e depois o Joel. Eu acho que a gente pode fazer um bloco de 3, 4 perguntas. Pode ser até 2 blocos, né, no caso. Então, eu gostaria de cumprimentar. Tá funcionando? Tá funcionando? Todo mundo está ouvindo? Então, eu gostaria de cumprimentar os dois colegas pelas felizes comunicações, pelas ideias que vocês trazem aqui para essa nossa primeira mesa do dia. Gostaria de iniciar com uma pergunta para o João. Quando tu falas, né, nessa inquietação que te move de quem seriam esses anormais hoje, né, quem seriam os matáveis hoje, eu recordei do meu trabalho da graduação, quando eu analisei imagens de presidiários e doentes mentais, a partir da perspectiva de Foucault, né, de como a exclusão aparecia nessas imagens. Então, esse relato que tu fazes do livro é da Daniela Arbex, né, ele me evocou muitas memórias dessa pesquisa que eu fiz naquela época, e que são descobertas chocantes, principalmente para uma pessoa que ainda está na graduação e está iniciando, né, os primeiros passos na vida acadêmica. Então, eu fiquei refletindo, enquanto tu estavas falando, se assim uma possibilidade desses anormais hoje, desses excluídos e matáveis, além, eu acho, que dos presidiários e dos doentes mentais continuarem sendo categorias excluídas, será que a gente poderia falar também da figura do consumidor de crack hoje como um matável? Porque, por exemplo, se nós tomarmos o exemplo da Cracolândia, acontecem batidas policiais, enfim, intervenções lá, nas quais muitas vezes acontecem mortes, e a sociedade parece que fecha os olhos para isso, né? Nós não nos chocamos mais com aquilo que, digamos, é uma morte que pode ser aceitável, né? Escandaloso dizer, mas parece que é uma constatação no nosso tempo. Então, a pergunta para ti seria essa, João. E para o colega Diogo, gostaria de te cumprimentar pela complexidade da tua explanação, pela ousadia em fazer esses nexos que tu trouxeste, assim, muito interessantes mesmo. Eu não sei se a minha pergunta vai fazer muito sentido dentro da reflexão, mas eu creio que sim. Por exemplo, Nietzsche fala que nós continuaremos a crer em Deus enquanto nós não nos desvencilharmos da linguagem, né? Mais ou menos assim, estou fazendo uma citação mais livre. Por outro lado, Agamben, quando ele vai lá naquele livro que resta de Auschwitz, Agamben vai mencionar a testemunha integral como sendo muçulmano, aquele que não pode mais comunicar nada. Ou seja, tanto em Nietzsche quanto Agamben perpassa a figura da linguagem como fundamental nessas análises deles, né? Análises de situações diferentes, mas que tem o incomunicável e o comunicável como categorias importantes, né? Então, o que eu queria te perguntar, Diogo, é se tu acha que essa preponderância do logos, né, do logos socrático, que causa tanto escândalo a Nietzsche, que diz que foi o responsável pela morte da tragédia, digamos, se essa preponderância do logos ela é colocada em xeque, se ela é ameaçada, digamos, pela potência também do silêncio, né, e daquilo que não pode ser nomeado. O próprio Wittgenstein fala também, né, que sobre aquilo que não se pode falar se deve calar. As minhas citações aqui estão sendo muito livres, né? Peço desculpa. Mas, enfim, seria essa a questão. Obrigada. O Joel, sim. Bom dia, meu nome é Joel Decotê, eu atuo como doutorando aqui da universidade, no PPG da Filosofia, e eu apreciei bastante a fala tanto do professor João, bom revê-lo, professor, também do outro professor que fez uma explanação tanto quanto hermética, mas uma profundidade instigadora, né? De modo que eu tenho uma questão para cada. Eu quero primeiro me dirigir ao professor João e pegar o vórtice aí do racismo, professor João. Na América Latina, o professor Castor até chama a atenção que o campo de exceção na América Latina está atrelado à escravidão negra, né? Ou indígena, enfim. Acho que essa tese do professor Castor, o professor Daniel Arruda tem desenvolvido ela, né? E o professor João traz, a partir de uma leitura Foucaultiana, mas um elemento, professor João, que eu gostaria de lhe ouvir mais, é quando você fala da oposição binária, como é que se faz a mediação, ou como se admite-se ou legitima, né, no momento da luta pelos direitos civis, a problemática da violência, né? Por exemplo, eu me recordo de diversas vezes o Martin Luther King, quando ele vai entendendo que o processo de luta pelos direitos civis ganha esse espectro mais radical e até, em certa medida, revolucionário, com as suas limitações, né, que existem nesse ambiente, ele, às vezes, chama até para uma atitude mais truculenta, né, na luta pelos direitos civis, apesar de ser um pacifista. Então, eu gostaria de saber como a gente... desdobra essa problemática da violência na oposição binária dentro do vórtice dos direitos civis, né, na contemporaneidade. Por exemplo, no Brasil hoje, cada vez mais isso entra em xeque, né? A luta pelos direitos civis entra em xeque. Então, eu não sei se me faço compreender mais, penso que é uma abertura, talvez, né? E para o professor Diogo, dois elementos assim que na minha percepção, eu gostaria também de lhe ouvir, professor. Sobre, quando você fala da potência teológica do materialismo histórico, inevitavelmente, você colocou bem, né, o Benjamin traz para o universo da Revolução, mas eu não observei, talvez me faltou atenção, aí eu confesso os limites, mas o primeiro é o elemento da exceção. Eu não percebi o desdobramento dessa categoria na sua fala. E o segundo elemento, uns anos atrás eu escrevi um texto na revista Ensaios Filosóficos da UERJ, dois elementos me pareceram muito importantes. E eu escrevi justamente sobre esse tema do materialismo histórico, da potência teológica, né, das vítimas da história. Esse é um outro elemento que eu não percebi na sua exposição. Esse elemento da exceção e, consequentemente, das vítimas da história, que vai proporcionar fazer aquilo que o Benjamin coloca com muita propriedade, uma história contra apelo, né? Uma história contra apelo. Então, eu gostaria de lhe ouvir um pouco sobre ainda essas duas categorias que, ao meu juízo, não, e na minha percepção, não aparecem. E essa metodologia da imagem, né? Se há possibilidade de ampliar para essa dimensão, né? Como o professor Timm ontem observava bem. Seriam essas duas questões que eu reajo a partir do que eu vi, né? E senti também. Obrigado. Bom dia a todos, meu nome é Luiz Felipe, sou doutorando aqui da Unicinos, no curso de Filosofia. Minha pergunta é para o professor João, e o que eu gostaria de tentar responder aqui é se é possível identificar quais são, então, os mecanismos de poder que operam para extensão dessa matabilidade, então, desses sujeitos matáveis, se a gente consegue identificar o que torna eles matáveis ou como isso se propaga? Porque agora a gente tem os matáveis que o senhor citou na sua fala, a colega citou ali os usuários de drogas, daqui a pouco o matável pode se tornar o inimigo da pátria, daqui a pouco o traidor do partido, e assim vai se estendendo até o matável sermos todos nós. Então, quais seriam os mecanismos que fazem isso avançar, ou que é identificável, que faz isso não avançar, para a gente conseguir identificar isso filosoficamente falando? Tá bom? Bom dia, sou Joel de Cuiabá, faço Dinter Filosofia. Uma pergunta, na verdade, um testemunho para o professor João. A minha tia, irmã da minha mãe, ela tinha oligofrenia e tinha surtos, então tinha grandes problemas de convívio, e certa vez nós tivemos que colocá-la no hospital, e foi a pior coisa que nós fizemos, porque quase morreu nesses processos que o senhor descreveu aí. E eu digo para o senhor, testemunho, que o matável foi toda a família, porque nós nos sentimos tão maus em ter feito isso, que nós a buscamos, né, e ela ficou cerca de uma semana no máximo, e acabou ficando conosco, nossa família. A gente revezava entre os parentes para poder cuidar dela, e quando a minha avó morreu, ela surtava muito, e isso foi um sofrimento maior quando nós a deixamos lá do que quando nós tínhamos. Eu era criança, era adolescente, mas eu tinha que passar por esse processo. E o matável também é a família, quando acontece isso, porque o vínculo em Cuiabá, por causa da consanguinidade, existem muitos nascimentos de muitas pessoas com problemas mentais, antigamente. Agora já abriu a fronteira, não há tanto. E toda a família tinha uma pessoa especial, uma pessoa com deficiência. E a minha família também tinha. Então eu passei por essa questão, queria deixar esse testemunho com o senhor. E para o professor, é muito interessante a questão da capoeira. Quando eu li no livro do Jonas sobre o princípio vida, ele fala que a vida tornou-se exceção e a morte tornou-se regra, e aí ele desenvolve todo o raciocínio dele até chegar no outro livro, do princípio de responsabilidade. E eu, antes de começar o direito, depois eu estudei um pouco de filosofia, eu era músico, tocava na orquestra, e uma música que muito me impactou é uma oração católica chamada Dies Irae, Dies Illa, que fala da morte, da ideia da morte. Então, pode haver um relacionamento desse ideia da vida ser exceção e a morte ser regra, da matabilidade do humano. E mais uma pergunta. Quando ontem citou-se muito a questão dos muçulmanos e hoje de novo, a mulher muçulmana, ela é matável? Por causa da sua invisibilidade, seus direitos, ela é praticamente totalmente castrada no seu sistema, principalmente com a da Sharia. É isso. Obrigado. Obrigada a todos. Eu também tinha uma questão, assim, no esteio das coisas que foram colocadas. É uma dúvida, na verdade, sobre as questões. Assim, eu acho que o enfrentamento, né, a questão eu não tenho muita propriedade, mas eu sei que a questão do hospital psiquiátrico tem sido revista. Existem muitos ativistas, né, em prol disso, e a gente, vamos dizer assim, como Estado, tem avançado nos últimos anos em políticas em relação a isso. E a minha pergunta é para os dois, no contexto que eu acho que se associa a outras falas que estão postas aí, a um retorno, a uns passos atrás que têm sido dados em relação ao atual governo sobre as políticas psiquiátricas nesse sentido, que eu acho que também abre um leque aí para poder pensar qual é a caracterização do atual governo, né, na perspectiva realmente de um, né, fascismo de Estado. E, por outro lado, eu vou me arriscar aqui a fazer uma pergunta que eu nem sei se tem um diálogo estrito com a sua pesquisa, mas me suscitou várias referências teóricas e me também instigou a ler coisas que eu ainda não me arrisquei a fazer. Mas, quando eu li Carman, que é inclusive a Márcia pode falar melhor do que eu, eu fiz uma digressão sobre as questões de Aristóteles, especialmente, e lá o Agamben faz uma conexão entre Aristóteles na questão da potência, né, e coloca realmente essa contraposição entre Aristóteles e Benjamin. Mais claramente, para mim, foi ali que ele realmente colocou essa contraposição, exatamente quando ele fala da ideia da potência, da ligação entre potência e ato em Aristóteles e a questão da medialidade sem fim em Benjamin. Né? E aí, como exemplo, ele traz a questão do artista e da arte, como eu penso, né? E aí eu queria que tu explorasse mais essa perspectiva, como uma espécie dessa medialidade sem fim, como essa possibilidade de romper com esse ciclo entre potência e ato, né? Como a potência com a sua finalidade. E ele traz esse exemplo do dançarino, né? do cara que dança, que eu achei muito interessante, que ele fala quem dança, que é aquele que dança, ele não decora passos e os repete simplesmente. O gesto dele, né, é pura potência, na medida em que cada gesto que ele fazia não era só aquele gesto que ele decorava, ele imprimia ali toda a potência dele. E eu, inclusive, queria até começar a dançar. Depois que eu li isso, eu fiquei... Meu Deus, eu tenho que fazer isso. Mas, inclusive, isso dá a margem para a gente poder pensar quais são as coisas que a gente pode pensar como gestos de pura potência. Eu passo a palavra para os palestrantes. Obrigado pelas perguntas, pela oportunidade da gente ampliar a discussão. Eu entendo, Márcia, que eu vou fazer um pequeno preâmbulo para a minha resposta, que é a seguinte. As diferenças entre o Benjamin e o Adorno, elas se dão dentro de um campo em comum de discussão, de afinidade não só afetiva entre eles, mas de afinidade intelectual. Estou fazendo essa observação porque não raro a gente vê dispostos como pensadores antagônicos um do outro. E aquele texto dos anos 70 do Agamben talvez tenha ajudado o Príncipe e o Sapo a criar essa divisão, quando são dois pensadores, enfim. Então eu leio os dois como pensadores que têm pontos de divergência dentro do mesmo âmbito, dentro de uma mesma questão. Para dizer o seguinte, naquela frase do Adorno na dialética negativa, que ele diz assim, contra Wittgenstein, dizer o que não se deixa dizer, né? Que ele diz que é a direção do pensamento negativo, né? Eu acabei lembrando também do trabalho do professor Enio Miller, de Santa Maria, que ele fala assim, no pensamento do Adorno, a presença ainda pouco investigada da teologia negativa, né? Eu não conheço de teologia, professor Joel, mas a ideia básica seria a seguinte, né? Se Deus é ou anterior, se ele é o tempo e o espaço, e, portanto, não pode ser posto nem como anterior ao tempo e o espaço, nem fora, porque ele é o próprio tempo e espaço, e se nós estamos condicionados à linguagem, o máximo que a gente pode fazer é não falar dele. Né? Para estar não à altura dele, mas à altura da nossa impotência, né? Diante da nossa impotência de pensar sobre... E o professor Enio Miller diz que essa ideia atravessa o pensamento do Adorno, né? De que a linguagem positiva, e se ela, quando ela é positiva, ela produz um resto, né? Esse, na verdade, é o fio de meada meu para tentar aproximar esse Agamben benjaminiano da psicanálise, né? A linguagem é uma condição, mas automaticamente ela produz um resto inacessível. E esse resto inacessível demanda um luto, né? Diante disso, a gente teria basicamente duas saídas. Uma saída fetichizadora, melancolizante, terapêutica, e uma saída que é a saída do poeta, que se dá com o vazio do sentido. Vou tentar atravessar um pouco a questão do Joel e do Joelson. Acho que é possível atravessar as duas. Essa semana passada eu estava em aula e eu estava discutindo algumas questões próximas ao que apareceu mas sob, a partir do Freud, especificamente dos textos mais sociais do Freud, psicologia das massas e análise do eu, principalmente, que é a função desse outro objeto de projeção, que é o que eu, em aula eu chamo de bode expiatório. O modo pelo qual nós produzimos individualidades requer bodes expiatórios. E eu estava discutindo em aula que isso não é da natureza humana, isso não é da própria estrutura linguística do humano, não é nada disso. Isso é um modo social, institucional de operar individualizações. Que o estar na linguagem, como estar na falta, que pode ser chamado de mal-estar, de desamparo e tudo mais, nada tem a ver, ele não tem conexão direta necessariamente com o tipo de violência projetiva. Isso é um modo histórico social de se fazer. E um aluno fez uma observação que era o seguinte: professor, eu tenho uma certa resistência de acompanhar esse pensamento, porque, afinal de contas, e a luta de classes? Eu falei, não, mas pera lá, eu dei a entender que não vivemos uma sociedade de classe. E aí foi importante essa observação dele, que a do João me remeteu a essa. Eu falei, não, pera lá, então vamos dar um passo atrás. Olha, para a teoria crítica, isso é um pressuposto. Sim, é uma sociedade de classe. Sim, é uma sociedade em que o proletário produz riqueza para o burguês. E aí é uma coisa... Obrigado, Joel, pela sua fala, porque posso ter lido muito rápido isso. Assim. Então, o que me parece haver de contribuição mais radical na discussão do Benjamin é quando ele coloca isso também como uma luta temporal. Ela não só é material e objetiva, mas ela também é temporal. Reverbera para mim na discussão do Agamben, sobretudo no Infância e História, quando ele começa dizendo, olha, para mudar o mundo tem que mudar o tempo, esse regime de temporalidade, porque ele está atravessado de uma certa racionalidade, um regime de racionalidade que a gente está preso. Né? Então, não é dizer que o fascismo e as experiências socialistas e comunistas são a mesma coisa, em hipótese nenhuma, mas eles compartilham certa concepção de tempo, que na psicologia, por exemplo, é um antagonismo entre Vygotsky e Piaget. Né? Então, qual teoria do desenvolvimento vai se impor? Mas ambas estão baseadas na ideia de desenvolvimento. Então, há uma questão subterrânea aí que é a ideia de um tempo progressivo de desenvolvimento e coisa e tal, que é preciso mirar. Né? Daí a ideia que eu tentei enfatizar de que a revolução não é o fim de um processo, mas ela é a quebra da própria temporalidade. Na verdade, eu estou fazendo, portanto, uma meia-culpa por não ter dado tanto espaço a essa discussão, mas entendo que ela é fundamental. Ela mesma só faz sentido na medida em que a gente pressupõe, certamente, é mais que um pressuposto, uma constatação, que é uma sociedade de classe que produz modos de exclusão e de exceção. Acho que a psicanálise tem a contribuir quando ela põe em cena os modos de identificação que dispomos estruturalmente na sociedade ocidental, né? Modos de identificação que precisam criar outros bodes expiatórios. Né? Então, eu acho que isso também responde um pouco à provocação do Joelson, quando a morte é a regra. Né? Lembrando que toda biopolítica necessariamente é a necropolítica. Né? E tem a provocação da Érica com relação aos... Quer dizer, eu pensaria também essa questão dessa regressão. Regressão é um problema, porque aí a gente volta de novo a uma palavra que remete ao desenho de linearidade, né? Progressão e regressão. Né? Mas a gente poderia dizer o seguinte, esse retrocesso das políticas de saúde mental, elas são, na verdade, um avanço. o avanço do capitalismo. Né? Ajudaria a embaralhar esse desenho de linearidade. Né? Então, o retrocesso do Estado de Direito pode ser pensado como o avanço biopolítico do capitalismo e necropolítico, já que eles estão dialeticamente implicados. Tradicionalmente colam, né, produzem modos de existir individuais que valorizam as ações e os gestos produtivos. É que a inoperosidade do gesto, o gesto inoperante, sem função, sem sentido produtivo, ele acaba sendo uma espécie de, eu não diria contradispositivo, mas uma provocação profanadora do próprio gesto. Eu lembrei dessa passagem do Agamben falando sobre a dança, é lindíssimo, realmente. Mas que acaba me remetendo também ao momento do Zaratustra em que ele, ao alto da montanha, olha para as pessoas dançando e diz assim, pô, mas que coisa maravilhosa, né? Se tem um Deus que não dança, isso eu não quero saber desse Deus, né? E aí é sempre se fazer uma seguinte observação, não é a dança programada da coreografia das lamberóbicas da vida, acho que nem existe mais lamberóbica, né? Porque ali é pura sacralização, o corpo é meio para a própria ritualização litúrgica do movimento, é o contrário, né? É para não ter finalidade, é para não ter função. E talvez seja uma questão... E aí eu vou parar aqui nessa última fala, porque ela é a pura especulação minha. Tá? Mas talvez uma posição política interessante, no momento que a gente está vivendo, é dizer, olha, a arte e o pensamento crítico não têm função. Eles não têm... Função não, desculpa. Eles não têm propósito. Eles não têm uma funcionalidade. Eles não servem absolutamente para nada. E, em vez da gente tentar encontrar... É claro que isso é a arte se criar mecanismos de sobrevivência e para a construção de espaços. Mas, em certa medida, quando a gente tenta justificar que há uma funcionalidade da arte, uma funcionalidade do pensamento crítico, é tentar colocar essa discussão dentro do plano de diálogo já do utilitarismo capitalista. Né? Nossa função é apontar para fora desse negócio, acho que o Agamben me abre esse campo de reflexão, né? Qual é a função da educação, perguntou Adorno, que Auschwitz não se repita. Isso significa para o Adorno quebrar radicalmente um modelo de racionalidade, um modelo de gestão de corpos e de saber que é estrutural na sociedade ocidental. Ele é da estrutura do esclarecimento. Né? Enfim... Acho. Bom, eu vou começar minhas respostas. Antes, né, de abordar cada uma especificamente, eu quero ler aqui uma passagem do curso Os Anormais, do Foucault, porque ela vai ser bem instrutiva para as respostas que virão depois. Né? No curso Os Anormais, o Foucault menciona, né, o que o século XVIII introduziu mediante o sistema disciplinar com efeito de normalização, o sistema disciplina-normalização, parece que é um poder que, de fato, não é repressivo, mas produtivo. Essa concepção é fundamental em Foucault, né? A repressão não figura nele mais que em conceito de efeito lateral e secundário com respeito a mecanismos que fabricam, mecanismos que criam, mecanismos que produzem. Essa citação parece contraditória com a ênfase que eu dei aqui na minha fala, né, sobre o racismo de Estado, mas... O pressuposto do meu argumento e a minha linha argumentativa é justamente essa, né? Para que haja um racismo de Estado, se faz necessário e é muito mais eficiente que haja, que tenha sido, o que tenha atuado, perdão, um poder produtivo anterior a esse racismo. Ou seja, as parcelas populacionais que sofrem com esse racismo sofreram com a produção antes, né? De forma que essa produção vai proporcionar justamente uma legitimação da violência que vem em seguida. Então, Márcia, quando você fala, você mencionou o seu trabalho, né, das imagens de presidiários, né, doentes mentais, E se os horários de crack hoje poderiam ser considerados matáveis? Lembrar que em Foucault, né, na sociedade disciplinar, a norma faz a divisão entre normal e anormal, né? E o poder psiquiátrico dentro dessa sociedade disciplinar vai atuar como uma cobertura sobre o corpo singular, transformando esse corpo singular num corpo subjugado. Uma cobertura do discurso, ou seja, uma produção do anormal, né? Talvez sim, né? E eu vou linkar aqui com outra questão, né, sobre os direitos civis, né, do Joel. Talvez uma estratégia para resistência ou para defesa dos direitos civis, né, é justamente lembrar de Benjamin sobre a construção da memória, né? E assim como... por que eu estou lembrando disso? Porque assim como a pessoa tem a oportunidade de visitar um campo de concentração na Alemanha, né, e andar dentro das instalações que estão ali preservadas, né, entrar dentro da câmara de gás, entrar onde era a fornalha, né, acho que faz falta para nós, por exemplo, né, a transformação de hospitais psiquiátricos em museus, né? Quem teve a experiência, por exemplo, a oportunidade de ir a Buenos Aires, pode visitar a antiga ESMA, né? O Centro de Detenção e Tortura, durante a ditadura militar. Está lá, são feitos eventos acadêmicos lá, né? Tem o Parque da Memória, construído, né, às margens do Rio da Prata, e não é ao acaso que está construído às margens do Rio da Prata. É porque uma das estratégias de eliminação dos subversivos, né, dos comunistas, era sequestro e despejo dos corpos na foz do Rio da Prata. Então, do meu ponto de vista, é uma experiência imperdível quem vai a Buenos Aires poder visitar o Parque da Memória, né? É um museu a céu aberto, né? Que serve a essa construção da memória, né? E aí, entrando propriamente na resposta à questão do Joel, nós temos em Martin Luther King a relação entre religião e política, né? Que do meu ponto de vista é interessantíssimo. Eu trabalhei poder pastoral na minha tese de doutorado em Foucault, né? E diante da nossa última experiência eleitoral, né, que nós tivemos, do engajamento massivo, né, de setores religiosos na campanha, eu acho que o grande desafio para a igreja, seja católica, seja protestantes, enfim, qualquer vertente religiosa no país, né, é nós entrarmos num acordo na defesa de uma imago Dei mínima. Ou seja, deste ponto aqui, ninguém passa. Nenhum ser humano dessa sociedade será submetido a qualquer tipo de ação, né, política que seja, abaixo dessa linha de humanidade, abaixo dessa linha de representação da imagem de Deus. Por que eu estou dizendo isso? Porque eu pude presenciar, né, no meio protestante tradicional, né, em Foz do Iguaçu, pessoas que têm família constituída, 40 e tantos anos de casado, né, filhos, netos, né, que está todo domingo na igreja, que está professando a fé, que está realizando um culto, e serem coniventes a tal ponto com atitudes de violência né, com o outro considerado anormal, que me espantou. Me espantou. Que, do meu ponto de vista, deveria ser justamente a população que deveria ter mais clareza, né, da barbárie desse mundo, né, e, diante da sua profissão de fé, defender um limite para todo indivíduo que representa a imagem de Deus na Terra. Né? Um limite daquilo que esse indivíduo não pode ser, aquilo que esse indivíduo não pode ser submetido. Quem são esses anormais hoje? Né? Quem foram nos últimos meses? Professores, né? Para vocês terem uma ideia, no estado do Paraná, o deputado estadual mais votado no último pleito foi o mesmo secretário de Segurança que, há 4 anos atrás, secretário de Segurança do governo do estado, né, que há 4 anos atrás reprimiu violentamente a manifestação de professores em Curitiba. Mas violentamente. Com bala de borracha, com cavalaria, com caminhões, enfim. Foi o deputado estadual mais votado do Paraná. Isso, do meu ponto de vista, é significativo, né? A sociedade está aceitando um nível de violência contra os anormais, a sociedade brasileira, né? Ou especificamente a paranaense, para que eu me mantenha fiel ao exemplo, que é, para mim, do meu ponto de vista, chocante. Outros anormais, homossexuais. Né? Eu conheço uma pessoa, pelo menos, que sofreu ameaça de morte na cidade de Foz do Iguaçu durante esse período. E, se nós pensarmos nessa onda armamentista, né? O delinquente de forma geral. Né? Delinquente de forma geral. É mais um normal que pode ser matável. E se nós temos um índice de mais de 62 mil mortes violentas no ano de 2017 no país, isso não gera escândalo. Você não fica recebendo esse tipo de mensagem por WhatsApp. Mas você fica recebendo, né, mensagens do tipo a ditadura comunista, não sei o quê, ou crianças se beijando na escola. Luiz Felipe, é possível identificar os dispositivos para a extensão desses matáveis hoje? Eu não vou ser capaz de responder a tua resposta, né? Mas durante a tua pergunta me fez lembrar justamente do Estatuto da Necessidade, né? E eu tenho para mim que cada tipo novo surgirá, né, como passível de ser morto, passível de sofrer com a violência, à medida que for necessário. Na linguagem do Foucault, para defender a sociedade. Tá? E o que o Agamben tematiza, né, no estado de exceção? O estatuto da necessidade. Para saltar sobre a lei, para desconsiderar a lei. Tá? Joelson, eu sou natural do Mato Grosso, não tive a oportunidade de mencionar ali com você na entrada. Morei 10 anos em Cuiabá. E no interior do Mato Grosso, faz uns 20 anos, tá? Uma pessoa proprietária de terra ali na região, no interior, comentou comigo, aqui na cidade a MST não entra. Porque nós temos um grupo responsável, encarregado de conter essa entrada. Ou seja, um grupo financiado por vários proprietários de terra da cidade, da região, né, que tinham a licença de exercer violência, a violência que fosse necessária para impedir a ação do MST naquela região. E só para que vocês tenham uma ideia, eu já tive a oportunidade de passar em frente a uma propriedade no Mato Grosso, falando propriedade rural, né? Falando especificamente de concentração de terra, a propriedade tinha 22 quilômetros de frente para a rodovia. Uma propriedade. Nós temos que ter a dimensão disso, né? E isso eu devo ao Castor. Nós não vivemos num país, nós vivemos num continente. Falando especificamente do Brasil, né? O Castor me falou isso há alguns anos e eu lembro dessa frase até hoje. Só o Mato Grosso é mais ou menos o tamanho da França e da Alemanha juntas. Só o Mato Grosso. E o Mato Grosso não é nem o estado, o maior estado do Brasil. Será que não tem terra suficiente para todo mundo nesse país? Meu Deus do céu. Mas são os improdutivos, são os vagabundos, são os que não querem trabalhar, né? Esses não merecem. Esses podem ser mortos se vierem questionar alguma coisa. Érica. Atual governo. Eu vou te dizer bem sinceramente, tá? Eu tenho a dúvida se a universidade onde eu trabalho ela vai morrer por letargia ou por infarto fulminante, né? Porque é uma universidade temática, é uma universidade dedicada à integração latino-americana e dizem alguns que é uma universidade cheia de comunista, enfim, né? Cheia de estrangeiros, porque nós temos mais ou menos 35% dos alunos são estrangeiros latino-americanos. Tá. Professores também, né, de vários países. Teve um colega nosso, filósofo também, cientista social, que eu tive a oportunidade de conversar com ele em Buenos Aires, em novembro. Já tinha acabado as eleições, né? Nós conversamos, ele falou assim, olha, é impressionante o como o Brasil foi tomado por essa onda anticomunista, que é um discurso da década de 60. O discurso que dominou o período eleitoral de 2018 é um discurso da década de 60. Pergunta, como é que nós voltamos a isso? Né? Como que foi possível nós voltarmos a isso? Eu não tenho a resposta, né? Mas que do meu ponto de vista foi chocante, foi. É isso. Obrigado.